Eu sou uma das cofundadoras da APEC, que é uma associação que a gente busca aí apoio à pesquisa e a pacientes de cannabis. A gente vem nessa luta aí desde 2013, com pequenos avanços, e a gente acredita que através do uso medicinal a gente consegue abrir portas para debates para todos os tipos de uso. Hoje em dia a gente tem três famílias, duas no Rio de Janeiro, uma em São Paulo, que tem o habeas corpus, que permite plantar maconha e fazer o próprio remédio, mas a gente sabe que isso ainda é muito pouco. A gente sabe que tem muitas famílias por aí que ainda que plantam já, que fazem o remédio para os seus filhos e ainda correm o risco de serem presas por uma hipocrisia que a gente vive num país onde as pessoas não têm conhecimento, né? A gente sabe que o preconceito vem da falta de informação, então a gente tem que ir fazendo o trabalho de formiguinha, informando para todo mundo que não é uma planta do demônio não, que a maconha é uma planta que tem propriedades medicinais e que o uso de todos os tipos é um direito individual das pessoas, e vamos acabar com essa hipocrisia, gente. Muito obrigada. Margarida.